A menopausa te faz roncar mais. Segundo estudos, antes da menopausa, cerca de 10 a 20% das mulheres relatam ronco de forma regular, enquanto após a menopausa esse número pode aumentar para 50% ou mais. O ronco nas mulheres é menos comum antes da menopausa, graças aos hormônios estrogênio e progesterona, que ajudam a manter a rigidez dos músculos das vias aéreas. No entanto, chegando na menopausa, com a redução desses hormônios, muitas mulheres começam a roncar mais. Além disso, o ganho de peso e outras mudanças do envelhecimento também podem contribuir para esse aumento. Siga nosso perfil e aprenda a cuidar melhor do seu sono.